Fala pessoal, Jonathan, beleza? Vamos a mais uma escolha do dia hoje da cliente Rúbia, de Palmeiras das Missões, Rio Grande do Sul. Ela montou a máquina escolhendo peça por peça, no link da descrição, vocês podem fazer o mesmo. Bora ver as peças que ela escolheu. Começar pelo gabinete, é um PC Yes Rhino. Três fãs, bonitaço, tem um unboxing dele no nosso canal, que quiser dar uma olhadinha e conferir maiores detalhes, tá? Vamos lá, vamos para a parte do recheio agora aí. O processador que ela escolheu é um i5-4430. 8 GB de memória, 2x4 G-Skill Reptiles, modelinho azulzinho e 2 anos de garantia, tá? Aí na Shipyard, 2 anos de garantia nas memórias G-Skill. A placa-mãe é uma Gigabyte H81MH. Placa de vídeo, uma GTX 760 Asus DirectX Mini, tá? A plaquinha pequenininha e tem um teste dela com a maior zona, assim por dizer, resumindo, tá? No canal, quem quiser dar uma olhada também, pode conferir o desempenho delas para comparar. A fonte, uma Cooler Master GX2 550 watts, 5 anos de garantia na fonte no Brasil. Qualquer problema, a garantia da Cooler Master é no Brasil. HD de 1 TB e gravador de CD e DVD padrãozinho, tá? Montagem ficou no padrão Shipyard, vocês podem ver que desde uma máquina simples a uma top, o nosso padrão é esse aí, né? Tá? Então a gente que tem um capricho e um carinho aí por quem compra uma máquina conosco e a gente faz um trabalho de primeira, né? Então, cara, queria agradecer primeiramente a cliente Ruby pela preferência de ter comprado um PC gamer na melhor loja de informática do Brasil, na melhor loja de computadores, assim, porque a gente não vende peças avulsas, a gente vende computadores para gamers, né? Então, agradeço muito a Ruby, agradeço a todo mundo que olhou o vídeo até o final. E um detalhe importante, nossos computadores vão com todas as caixas e acessórios que sobram da montagem, a gente envia para vocês, tá? Chega tudo prontinho no conforto da tua casa, e só ligar a máquina e instalar teus jogos e se divertir. Muito obrigado, deixa teu like e fui!